Filha da mãe, Google. Subscribe, share the video, join the team. Mentiroso, cara. Forward. Sacanagem, eu dei um monte nele e não cai esse cara. Mentiroso, cara. Ele entrou no salão e deu salão. Three X two. Vai botar bomba. Ele vai botar bomba. Mata ele. Great. Morreu de queda. Nice win. Congratulations. Oh.
Forex 2, Forex 2, The Bomber has been planted. Ai, bateu na parede. Três x2. Botou a bomba, já era. Nossa, x1, 8x1, sei como. Ah, cara, botar bom, uma certeza, né? Ninguém segurar ele, o cara vai por cima ali e vai botar bom ali embaixo. Segura a gente mesmo, velho. Segura dois mesmo, velho. Boa. Ai, caraca. Avança, avança pra frente, mano. Avança um pra frente, pelo amor de Deus. Essa porra, desarma, desarma. Não tem chance assim não, velho. Tudo acuado pra trás, mano. Ninguém progride, mano. Alguém tem que progredir, mano. Nem avarei. Perfeito.
minutinho. Tá na nossa base, mano. É impossível isso, mano. Ele passa pela nossa base, mano. Frente, não pra passar. Ui, chefe. Progredir, galera. Progredir pra frente aí, cara. Progredir pra frente aqui. Nada. Não deu B1 das coisas. Tá de sacanagem. Não, tá de sacanagem. Porra, não deu ninguém. Ninguém. Eu descarguei uma coisa de 100 balas, não pegou ninguém. Pô, tá de sacanagem, mano. 100 balas, impossível. Um varanhão mesmo. Para, velho. É impossível.
Ei. Save it, Jayla server. Jayla server. Até aí. Como assim? Natal? Tá tudo disposto. E se o vitime, hein? Aí o vitime. Hahaha.
tá fácil, ele tem três. Vai jogar granada. Não foi fake por jogar granada. Ué? Ah, não, velho. Tava atrás, tava atrás da parada, mano. Caraca, tá no sector I, mano. Sector I. Vai um pro sector I. Sector B com a bomba no sector B.
que ça fait. Ah, pelas costas, mano. Como é que o cara passou? Né? Não tem nada. You subscribe, follow the channel, see the playlist, if you want to buy internet, click the link in the description, shopping at amazon.com, and have a nice weekend, see you tomorrow.